escopo, no escopo, no escopo, tô clipando, tô clipando, no escopo, no escopo. Larga todas as armas, menos a sniper, larga todas as sniper, larga todas as armas, menos a sniper. Calma aí que ele é ruim. Vamos. Que na trap, que na trap. Não, não escopo, não escopo, né? Não mata, não mata na sniper, não mata na trap. Mano, joga muito. 22 kills, velho. Tá valendo. Você não vai pegar armadilha? Eu não vou pegar não, assim. Are you kidding me? Nossa, é muito ruim quando você tá louco.